Vocês vão ver esta noite uma história de mistério que há 24 anos intriga muita gente no Brasil inteiro e principalmente no estado do Rio de Janeiro, onde o fato que vamos narrar aconteceu. Dois amigos foram encontrados mortos no alto de um morro em Niterói. Ao lado dos corpos, já em estado de decomposição, a polícia achou duas misteriosas máscaras de chumbo. O vasto processo sobre o caso diz que ninguém viu o que aconteceu. Ninguém sabe até hoje como os dois amigos morreram e o que significam as duas máscaras de chumbo. Eu jamais vi qualquer referência em que os pesquisadores tivessem uma morte tão dramática, insólita e com tantos comemorativos distorcidos. Quando a pessoa mexe com os campos de energia, ela pode abrir um canal de comunicação para outras dimensões. Mas ao chegar ao local, eu me surpreendi com um novo mistério. O ponto em que os corpos de Manuel e Miguel tinham sido encontrados estava marcado como se contornado e sobre os corpos a terra tivesse sido calcinada e salgada, porque ali a vegetação não nasceu mais. Mas até que ponto o mistério das máscaras de chumbo é realmente um mistério? Ou seria, na verdade, uma grosseira negligência das autoridades da época? Negligência que pode ter deixado um criminoso impune até hoje. No final deste programa, você poderá participar como investigador para tentar solucionar este caso. Você terá um telefone, uma linha direta para chamar, dar pistas, nos ajudar, indicar qualquer coisa que leve à solução deste caso. Logo após os comerciais, você vai ver o mistério das máscaras de chumbo. Um dos casos mais estranhos da crônica policial brasileira aconteceu no mês de agosto de 1966, na cidade de Niterói, estado do Rio de Janeiro, aqui no Morro do Vintém. Na manhã de quinta-feira, dia 18, o jovem Paulo Cordeiro Azevedo dos Santos estava caçando passarinhos no Morro do Vintém, quando ao avançar pelo mato, viu dois homens estirados no chão, perto de uma clareira. Paulo voltou e contou o que viu para seus amigos. Dois dias depois, no final da tarde de sábado, dia 20, outro jovem, Jorge da Costa Alves, tentava apanhar uma pipa no alto de uma árvore no Morro do Vintém, quando foi surpreendido pelo mesmo quadro. Para Jorge, entretanto, não havia dúvida. Os dois estavam mortos. Jorge avisou imediatamente a 2ª DP de Niterói. Na manhã seguinte, policiais daquela delegacia, do Corpo de Bombeiros, alguns curiosos e jornalistas subiram o Morro do Vintém para resgatar os corpos. O local era deserto e próximo aos dois corpos, já em adiantado estado de putrefação, havia um misterioso marco de cimento. A polícia encontrou ainda uma garrafa de água mineral magnesiana, papel laminado que estava sendo usado como copo, um embrulho de papel contendo duas toalhas, um par de óculos de aro preto com uma aliança enfiada numa das hastes e o detalhe mais estranho de todos, duas toscas máscaras de chumbo. O inusitado do caso não parava por aí. Junto aos corpos, a polícia também encontrou um papel com uma equação básica de eletrônica, representando a energia movida por uma resistência e a potência elétrica de uma resistência. E uma anotação numa folha pautada onde se lia: 16h30, estar no local determinado. 18h30, ingerir cápsula. Após efeito, proteger metais. Aguardar sinal. Máscara. Pelos documentos encontrados com as vítimas, foi possível sua imediata identificação. Eles eram os eletrotécnicos Miguel José Viana, 34 anos de idade, casado, natural do estado do Rio de Janeiro. E Manuel Pereira da Cruz, 34 anos, também casado, natural do Espírito Santo.
Miguel e Manuel moravam em Campos, estado do Rio de Janeiro. Eram grandes amigos e sócios numa pequena oficina de consertos de aparelhos de TV. No dia 17 de agosto, os dois disseram às suas famílias que tinham de ir para São Paulo comprar um carro e peças para o estoque da oficina. Na verdade, seu destino era outro. Para a mulher de Manuel, principalmente, foi fácil acreditar na história, pois na noite anterior tinha ajudado o marido a embrulhar 2 milhões e 300 mil cruzeiros, cerca de $1,000 na época, para levar na viagem. Pouco antes das 9 horas do dia seguinte, Miguel e Manuel chegaram à rodoviária de Campos. Mas, como mostram estas duas passagens que fazem parte do processo, embarcaram para Niterói e não para São Paulo, como haviam dito em casa. Para se entender este quebra-cabeça responsável pela misteriosa morte de Miguel e Manuel, é importante que se conheça cada minuto, cada passo e cada local em que os dois amigos estiveram em Niterói antes de subirem o Morro do Vintém. E foi o que a polícia fez. Segundo os autos do processo, o ônibus da aviação Santo Antônio procedente de Campos chegou aqui na rodoviária de Niterói no horário previsto, 2:30 da tarde. Cerca de 50 minutos depois, Miguel e Manuel chegaram à loja de materiais eletrônicos Fluscop, na rua Dr. Bormann, no centro de Niterói, onde conversaram com o proprietário, Hernani Teixeira de Carvalho Filho. Agora, observem este detalhe. Hernani estivera com Miguel e Manuel em Campos, 4 dias antes de viajarem para Niterói. No depoimento de Hernani, entretanto, ele disse apenas que Miguel e Manuel eram dois clientes que apareciam de vez em quando, mas que naquele dia estiveram em sua loja, mas não compraram nada. O inquérito não apurou o encontro de Hernani com Miguel e Manuel em Campos, antes da fatídica viagem a Niterói. Teria este encontro alguma relação com a morte dos dois amigos? No caminho do Morro do Vintém, eles estiveram na Casa Brasília, de artigos de plástico e borracha. Lá, compraram 2 capas de plástico. Manuel pagou pelas capas. Muito embora estivesse chovendo, eles preferiram levar as capas embrulhadas. Saindo da Casa Brasília, no caminho do Morro do Vintém, os dois amigos pararam no bar e leiteria São Jorge, onde compraram uma garrafa de água mineral magnesiana. Muito embora demonstrassem estar com pressa, não esqueceram de pegar o vale do retorno do frasco. E nunca mais foram vistos com vida. Seus corpos não apresentavam nenhum sinal de violência. Autopsiadas, suas vísceras não apresentavam nenhuma substância tóxica. Em resumo, 2 homens tinham morrido e não se sabia nem como, nem porquê. O próprio médico legista Astor Pereira de Melo, que fez a necrópsia dos corpos de Miguel e Manuel, não sabe o que causou a morte dos dois amigos. Ou diante de não encontrarmos nenhuma causa-morte, quer natural ou de violência, nós partimos para outra suposição de um quadro toxicológico, um quadro de envenenamento. Então, o que fizemos? Como de praxe se faz numa necrópsia. Tiramos um pedaço de cérebro, um pulmão, fígado, rim e todo o estômago com seu conteúdo e parte de intestino. E qual foi a surpresa também de o exame toxicológico dar negativo. Mas havia um fato. Miguel e Manuel deixaram Campos, levando 2 milhões e 300 mil cruzeiros. Mas em seus corpos só foram encontrados 162 mil e 400 cruzeiros. Será que Miguel e Manuel foram vítimas fatais de um conto do vigário muito bem elaborado? Uma coisa está bem clara. Miguel e Manuel subiram o Morro do Vintém de livre e espontânea vontade. E tudo indica que saíram de Campos já sabendo que fariam algum tipo de experiência, pois as misteriosas máscaras de chumbo encontradas ao lado de seus corpos foram feitas pelos dois na pequena oficina de Manuel em Campos. E mais um detalhe que intrigava. Eles foram encontrados sob 2 espécies de camas feitas de folhas de pindoba nitidamente cortadas à faca. E mais, como nenhum objeto cortante foi encontrado no local, a hipótese de uma terceira pessoa ter assistido à experiência tomou vulto. Uma terceira pessoa
que teria dirigido, mas não participado da experiência. A polícia chegou a um suspeito, Elcio Correia Gomes. Residente em Campos, ele aprendia noções de eletrotécnica com Miguel e foi a última pessoa a ver os dois amigos com vida. Na verdade, se você se lembra desta cena, Elcio levou Miguel e Manuel à rodoviária de Campos. Por isso, a polícia estava certa de que Elcio tinha conhecimento do verdadeiro destino de Miguel e Manuel, do dinheiro que levavam e para que serviria o dinheiro. Elcio era espírita e foi ele quem introduziu Miguel na prática de experiências tão estranhas quanto grandiosas. Uma dessas experiências na praia de Atafona, no estado do Rio de Janeiro, teria provocado uma explosão tão grande, com um clarão visto tão longe, que acabaria sendo objeto de investigações por parte da Marinha, segundo os jornais da época. Elcio foi preso e duramente interrogado pela polícia de Niterói, mas nada se conseguiu provar contra ele. Nem mesmo o irmão de Miguel, Erval Viana, acredita hoje que Elcio tivesse tido alguma coisa a ver com a morte dos dois amigos. No princípio eu achei que ele podia ter participado de alguma coisa, mas hoje, após eu observar muita coisa e acompanhar mesmo, eu chego à conclusão que Elcio não tem nada com isso aí. Eu não acredito mesmo. Não tendo encontrado nenhum outro suspeito, a polícia aceitou a hipótese de encerrar o caso sem resolver o principal mistério do Morro do Vintém. Como morreram Miguel e Manuel? A única coisa certa era que algo muito estranho tinha acontecido aqui. É o que você vai ver no próximo bloco. Na ocasião, eu dava a impressão que era um tipo assim de uma caverna de petróleo, que o dia abriu aquilo assim de repente. Dentro do mar, né? Estes depoimentos são de testemunhas da estranha experiência realizada pelos Máscaras de Chumbo na praia de Atafona, no estado do Rio de Janeiro. Estouro muito grande, né? Muito grande mesmo, né? À noite, não vi a hora porque não marquei, só ouvi os estampidos e o pessoal pegaram a correr, entendeu? E pegou as caídas das panelas, as prateleiras, os canecos também iam caindo, muita gente correndo porque não viu aquilo, né? Ficaram desconfiados com esse gorro. O mundo vai acabar hoje. E eu estava no balcão nessa hora quando começou esse barulho de garrafa. Eu disse, meu Deus, o que será isso? Parece um tremor de terra. Foi este incidente que levou a uma investigação mais detalhada do depoimento de Gracinda Barbosa Coutinho no processo da morte de Miguel e Manuel no Morro do Vintém, junto a duas máscaras de chumbo. Na noite em que os dois amigos morreram, Dona Gracinda viajava de carro com três filhos, quando viu um objeto estranho junto ao Morro do Vintém, em Niterói. A declaração oficial, confirmada pelas crianças, fala de um objeto ovoide, alaranjado, com um anel de fogo de onde partia uma espécie de raio azul em várias direções. A imprensa da época dá bastante destaque ao depoimento e fala de dezenas de telefonemas que teriam sido dados à polícia, encorajados pelo depoimento de Dona Gracinda. Sem mais recursos que pudessem esclarecer pela ótica científica a morte de Miguel e Manuel, a polícia se volta para teorias que levam a causas paranormais. O pesquisador de fenômenos parapsicológicos e médico Silvio Lago é ouvido em juízo. Eu que lido com esse campo de pesquisa, que é a psicotrônica e a parapsicologia, há mais de 50 anos, eu jamais vi qualquer referência em que os pesquisadores tivessem uma morte tão dramática, insólita, e com tantos comemorativos distorcidos, como o caso do Manuel e do Miguel. O professor Silvio Lago lembra que Miguel e Manuel eram dois práticos em eletrônica e que não tinham capacidade de fazer experiências psicotrônicas, nas quais são usadas técnicas muito sofisticadas. Então, por que que eles estariam pesquisando coisas que hoje até computadores são usados, técnicas sofisticadas de biofeedback e outras coisas mais são utilizadas na pesquisa, de modo que não me parece que eles tivessem condições. Nem todos concordam com o professor Silvio Lago. O professor Laércio Pinheiro acha que os dois eletrotécnicos estavam interessados em estudos parapsicológicos
e que subiram o Morro do Vintém para algum tipo de experiência e que lá foram mal sucedidos. Quando a pessoa mexe com os campos de energia, ela pode abrir um canal de comunicação para outras dimensões. E é possível que através desses canais eles tenham recebido instruções que eles não compreenderam exatamente como deveriam ser feitas e utilizaram um processo assim, ao nível de uma inteligência racional, do nível que nós temos assim humana, não conseguiram interpretar e provavelmente o fanatismo ou mesmo aquela fã de tentar conseguir um êxito levou-os para um caminho totalmente diferente, totalmente diverso. O ufólogo Aurélio Zaluar acompanhou de perto o caso das máscaras de chumbo, desde o aparecimento dos corpos de Miguel e Manuel. Autor de muitos trabalhos sobre o caso, até hoje ele mantém o seu ponto de vista da época. Nós temos plena certeza de que houve alguma interferência fora da Terra, fora do que normalmente se defendeu no processo. Por várias razões. É muito difícil dois homens subirem ao alto de um morro para... inclusive um morro deserto, onde os bombeiros tiveram dificuldade de subir naquela época, confeccionar em casa duas máscaras de chumbo para colocar sobre os olhos, comprar duas capas de borracha, comprar a água mineral para tomar determinados comprimidos e depois esse caso ser tratado como um simples latrocínio. Acredito eu que eles tinham um encontro marcado ou sabiam de algum acontecimento lá naquele morro, e foram para lá para surpreender alguma nave, alguma coisa que chegaria lá naquela noite, que eles saberiam disso. E, de repente, esses próprios seres que chegaram lá, não sabendo da presença deles, não puderam defendê-los de qualquer agressão de aparelhos ou de radioatividade que eles possuíssem. Mas um repórter policial que acompanhou o caso, Mário Dias, do Diário do Povo de Niterói, está convencido de que o crime nada tem a ver com seres de outros planetas. Sinceramente, eu não acredito que seres de outro planeta ou seres extraterrenos tenham praticado a morte ou as mortes, ou tenham qualquer ligação com as mortes de Miguel José Viana e Manuel Pereira da Cruz. Eu acho que foi gente aqui da Terra mesmo. E acho e tenho certeza, porque o curso das investigações me revelaram isso através dos 23 anos que a gente busca desvendar esse mistério. Com tantas explicações para o mistério das máscaras de chumbo, mas sem conseguir identificar um responsável pelas mortes de Miguel e Manuel, a polícia de Niterói parecia disposta a aceitar o arquivamento do processo. Mas um homem, o promotor Edmo Lutterbach, não se deu por satisfeito. Ele refutou os argumentos de que os dois amigos poderiam ter sido vítimas de experiências parapsicológicas mal sucedidas, afirmando que havia ainda muitos pontos obscuros que precisavam ser esclarecidos. Lutterbach observou que os laudos de necrópsia, além de uma série de imprecisões, estavam rasurados. Que um dos peritos, cujo nome não revelou, mudou de ideia e não quis deixar seu nome no documento. Vejam o detalhe. Este nome foi raspado e substituído pelo de outro legista que já morreu. E mais, o que continham as tais cápsulas ingeridas por Miguel e Manuel? Seria uma substância impossível de ser detectada 72 horas após as mortes? Ou houve mesmo negligência grave na autópsia? Erval Viana, irmão de Miguel, fez graves revelações sobre o que teria acontecido quando chegou ao Instituto Médico Legal para cuidar da remoção dos corpos. E lá o Maneca, o elemento que ajuda na necrópsia, havia me informado de que ele havia feito o trabalho nos corpos, tirado os órgãos, tirou a ponta das vísceras para exame, porque no bilhete que havia sido encontrado com os corpos, falava em ingerir cápsula, ele calculou que existisse algum corrosivo, um veneno, uma coisa assim, né? E que o médico não estava lá, inclusive não tinha aparecido lá, já há alguns dias. E ele então adiantou o serviço, tirou os órgãos, cortou parte das vísceras, um pedaço para exame, e encaminhou para o laboratório. E o restante ele havia incinerado. Entretanto, Astor Pereira de Melo, o médico legista, diz que estava lá sim, mas que não conseguiu determinar o que causou a morte de Miguel e Manuel. Porque a parte do médico legista é o quê?
é chegar a uma conclusão de causa-morte, examinar o cadáver. Ora, se existe alguma suposição, alguma suspeita de alguma coisa, o que que cabe realmente à justiça novamente? Pedir a exumação do cadáver. E assim foi feito. No dia 25 de agosto de 1967, um ano após a morte de Miguel e Manuel, foi feita a exumação dos cadáveres para a realização de novas autópsias. E o caso se aprofunda na incerteza quando o resultado dos laudos traz ao Brasil uma figura internacional muito conhecida que descobre mais um mistério sem solução no caso das máscaras de chumbo. Os novos laudos, um deles emitido pelo conceituado Instituto de Energia Atômica de São Paulo, também não trazem respostas. Esgotados os recursos que poderiam explicar pela ótica científica as duas mortes, a polícia se volta para teorias que levam a causas paranormais. Mas esta nova investigação do caso não deixava dúvidas sobre uma coisa. Esta letra aqui, neste bilhete, é de Miguel Viana. Mas o bilhete foi ditado para Miguel, pois as palavras aqui contidas não faziam parte do vocabulário que ele usava. O que me parece resultar de uma convergência de indícios é que foi um bom latrocínio, bem urdido, e por pessoa ou pessoas de gabarito acima da média, tal as expressões usadas no bilhete que a polícia tem, que esteve em minhas mãos. É uma pessoa de cultura acima da média, nas expressões de ingerir, por exemplo, a cápsula, etc. De modo que é isso. Acredito que, infelizmente, o Miguel Emanuel pagaram o tributo a uma certa ingenuidade em meio a uma trama que teria raízes em Campos, talvez com prolongamentos até em Niterói. Estava aí a pista da terceira pessoa que teria dirigido a experiência no alto do Morro do Vintém. Os termos ingerir e cápsula, contidos neste bilhete, indicavam a presença de um médico, pois uma pessoa leiga diria apenas tomar o remédio, por exemplo. E a palavra sinal, a princípio interpretada como sinal que marcasse determinada ação, tem na homeopatia o significado de sintoma. Para o detetive Saulo Soares de Souza, que na ocasião trabalhava na Delegacia de Homicídios de Niterói, havia um hiato de tempo entre a chegada dos dois a Niterói e sua aparição na loja Fluscop. Eu levantei os passos de Miguel e Manuel em Niterói. E o que mais me intrigou foi o encontrar um espaço de tempo vazio entre a rodoviária e a Fluscop, a loja em que eles foram vistos pela primeira vez, logo após terem chegado em Niterói. E porque me intrigou esse espaço de tempo, eu refiz o possível trajeto deles a pé, de ônibus e de táxi no caminho entre a rodoviária e a Fluscop. E de todos esses modos eu encontrei um espaço de tempo vazio. Logo, eles teriam estado em algum ponto antes de chegarem a Fluscop. No caminho entre a rodoviária de Niterói e a loja Fluscop, havia uma instituição ligada a estudos paranormais, dirigida por um médico homeopata espírita, muito conhecido por suas apresentações na TV e de grande influência na sociedade niteroiense. Será que, insatisfeitos com os resultados das experiências realizadas em Campos e Atafona, Miguel e Manuel teriam procurado alguém de prestígio que pudesse guiá-los numa nova tentativa? Havia nos autos referência a rapazes que teriam sido interpelados por um homem louro e de sotaque estrangeiro, que perguntava insistentemente pela picada que deveria subir para chegar ao alto do Morro do Vintém. Isto ocorreu poucos dias antes da morte de Miguel e Manuel. A descrição do homem louro correspondia à do zelador da instituição ligada a estudos paranormais. Ele era também técnico de TV e frequentador da loja Fluscop. No entanto, a ligação entre a instituição de estudos paranormais e do médico homeopata com a morte de Miguel e Manuel nunca passou do campo das suposições. Sem provas, a história nem chegou a fazer parte dos autos, assim como tantas outras suposições levantadas na época. Sem conseguir uma conclusão para o caso, a justiça arquiva o inquérito sobre a morte dos dois eletrotécnicos em maio de 1969. O arquivamento do processo pela justiça foi estranho, foi atípico.
A regra geral nesses casos é que o processo vá da polícia para juízo, volte de juízo para a polícia até o tempo de sua prescrição, que seria, no caso, 20 anos. Mas 2 anos e pouco após o fato, a própria justiça pediu, através do Ministério Público e por intermédio do juiz que comandava o feito, foi arquivado. Em 1980, um novo acontecimento ressuscita o caso das máscaras de chumbo. Jacques Vallée, consultor da NASA e uma das maiores autoridades do mundo em fenômenos extraterrestres, sobe o Morro do Vintém. Vallée, que inspirou o personagem vivido por François Truffaut no filme Contatos Imediatos do Terceiro Grau, disse que até hoje não chegou a uma conclusão sobre o caso. Mas as pessoas que o acompanhavam partilharam da surpresa que o esperava no alto do morro. Foi interessante, nós subimos o Morro de Vintém, dona Jeanine Vallée de salto alto, e subimos por ali, por aquele morro, e chegamos até o local exato, conduzidos por um rapaz, já homem feito, né? E que foi o garoto que soltava a pipa no dia em que encontraram os corpos. Foi ele que nos levou até lá. Chegamos ao local exatamente, ele disse, olha, foi aqui que os dois corpos se encontravam naquela manhã. E realmente o local, curiosamente, estava sem vegetação, o que impressionou sobremaneira Jacques Vallée. Eu acompanhei o grupo de Messier, Jacques Vallée, ao local onde os corpos dos dois técnicos de televisão foram encontrados. Eu era o detetive de polícia que investigava o caso, não podia procurar causa sobrenatural para o acontecimento. Mas ao chegar ao local, eu me surpreendi com um novo mistério. O ponto em que os corpos de Manuel e Miguel tinham sido encontrados estava marcado como se contornado, e sobre os corpos a terra tivesse sido calcinada e salgada, porque ali a vegetação não nasceu mais. Acima de qualquer teoria, seja ela um latrocínio, ou seja, mataram os dois para roubar, ou uma experiência mal realizada, ou até mesmo um caso de contato imediato do terceiro grau ocorrido aqui. Existem fatos nesta história que intrigam até mesmo aos mais céticos, como o repórter Mário Dias, do Diário do Povo, que cobriu o caso das máscaras de chumbo e está escrevendo um livro sobre o assunto. Tem uma coisa no meio do caminho que nos deixa preocupados. Por exemplo, no curso desses 23 anos, muitas das pessoas que estiveram envolvidas no caso, investigando ou não, morreram misteriosamente ou sofreram problemas de saúde. Pessoas envolvidas no caso diretamente, como o delegado Venâncio Bittencourt, que morreu do coração em Campos, onde ele nunca tinha ido, terra dos máscaras de chumbo, foi lá passear e morreu, teve um problema de coração e morreu. O comissário que também teve um problema, o Oscar Nunes, o comissário que foi comigo no local, que esteve comigo no local, morreu, teve um derrame cerebral e morreu. 2 policiais morreram violentamente, assassinados. Em relação à necrópsia, eu acredito que ela pode ser feita tábula rasa disso, porque não houve necrópsia aqui por penúria de meios técnicos e em São Paulo por incapacidade de manusear um material já de mais de um ano. O fato é que não me parece, salvo engano, que eles tenham concluído que tivesse sido usado um meio químico ou que saia outro qualquer, mas sobretudo o tóxico, um psicotóxico, né, no caso. De modo que eu acho que isso foi uma falha. O caso das máscaras de chumbo foi investigado pela Delegacia de Homicídios de Niterói, onde naquela época os policiais se orgulhavam de possuir um desempenho muito acima da média na elucidação de casos intrincados. Mesmo assim, este caso continua sendo um mistério. Um bom policial adquire um amor enorme, um amor muito grande pela verdade. E quando ele não consegue alcançar, quando ele não consegue, na verdade, ele se frustra. Você não consegue saber nem qual a causa-morte do Manuel e do Miguel. Ele fica preso aquilo, viu? E a partir daí, assim, você entra num emaranhado de mistério, do qual você não consegue sair trazendo na sua bagagem a verdade. Será que jamais saberemos o que teria feito os dois amigos saírem de Campos para buscar a morte aqui, no alto do Morro do Vintém, em Niterói? Ou será que poderemos um dia explicar como as marcas de seus corpos ficaram impressas no chão,
por mais de 14 anos, ou que continham as tais cápsulas que Miguel e Manuel tomaram. Para nós, espectadores do caso, um enigma. Para os mais diretamente envolvidos com ele, um desafio que continua sendo enfrentado. O mistério das máscaras de chumbo, enquanto a gente viver, a gente vai tentar desvendar. Eu não desisti do caso. Eu não esqueci do caso. Eu vou continuar lutando até onde for possível, né, no sentido de encontrar aquilo que seja verdade. Eu acho que tem alguma coisa por trás disso aí. Eu não sei se alguma coisa atrapalhou a polícia, ou a polícia chegou a alguma conclusão que nós não temos conhecimento, mas nós não aceitamos, nossa família não aceita isso. Há muita coisa que intriga neste caso. Qual o mistério, até agora insolúvel, das duas máscaras de chumbo encontradas do lado dos corpos de Miguel e Manuel? Por que as autoridades da época não conseguiram determinar a causa-mortes dos dois amigos? Como pode acontecer algo assim? O que realmente ocorreu com o laudo médico, que foi rasurado e ninguém disse nada? Por quê?